E aí galera, tudo bem? Eu sou o André Pili. Estamos aqui hoje reunidos com muitas pessoas especialíssimas. Olá, amigas. São também conhecidos como integrantes da Pili Mídia, não integrantes da formação completa. Estamos aqui com a formação do dinossauro de três cabeças, certo? A gente tá fazendo um plano bem ambicioso, né, seu Moisa? O Moisa veio me sugerir, André, por que a gente não faz o seguinte? Por que a gente não junta todo mundo da produtora e começa a fazer mais vídeo pro seu canal, uma produção mais sofisticada tecnicamente e com uma programação mais certa? Eu falei, Moisés, ótima ideia que você teve, excelente. Muito bonito, né, Frais? Eu achei sensacional. Sensacional. Então, a proposta agora é diferente. A proposta é ambiciosa. Vamos ver se a gente consegue, porque a gente tem que conciliar isso com o nosso trabalho também. Não que isso não seja nosso trabalho, né? É um dos motivos pelos quais a gente tá fazendo isso também. É porque cada vez mais a gente tá tendo vídeos patrocinados e a gente falou pra vocês. Eu mencionei, quer dizer, que isso vai possibilitar mais vídeos. Então cá estou eu cumprindo minha promessa. Espero que consiga cumpri-la por muitos e muitos anos, décadas aí que virão. Então a proposta é o seguinte, agora de dois vamos passar para quatro vídeos por semana e eles terão um tema a princípio, né? Eu conto com a compreensão de vocês, para vocês aí poderem se adaptar a essa nova programação, mas vai ser basicamente assim. Segunda-feira vai ser um dia focado na produção de conteúdo, então a gente vai trocar ideia com o Moisés, sei lá, o Frois, o Índio, sobre a área, ou eu pego um colega meu, a gente fala sobre um equipamento específico, sobre qualquer tipo de produção de conteúdo, um cara que sabe fazer, sei lá, móvel, qualquer pessoa que tá produzindo alguma coisa, a gente vai falar a respeito na segunda-feira. Pode ser eu, pode ser dicas de produção de conteúdo, edição e tal, que é uma coisa que eles pedem muito, tutoriais e tudo mais. Então, cá estamos nós para trazer esse conteúdo para você que está aí em casa. Terça-feira, nós temos um dia especial para o cotidiano, né? Que é um dia que é algo que vocês curtem também, saber mais do meu dia a dia, naquela pegada que vocês curtem, um Pili Vlog raiz, mostrando imagens, dinâmicas, não sei o quê. Cotidiano e tal, então é uma coisa que eu não queria abrir mão dessa relação que a gente tem um com o outro, então terça-feira vai ser o dia pra isso. Boa. Quarta-feira, o que a gente vai fazer na quarta? A gente vai falar sobre objetos e tecnologias, às vezes sai uma coisa nova que eu quero comentar a respeito, reviews, action figures, qualquer coisa que é um objeto que eu acho legal, a gente vai falar a respeito na quarta-feira, vai fazer review, enfim, unboxing e tudo mais, entra na quarta, tá? Então a gente vai ter um dia específico pra isso, mas nada impede de fazer aquele cotidiano híbrido assim, de review com vlog, então vai ter uma maleabilidade, só tô falando pra vocês aí a estrutura geral do negócio, talvez uma semana mude uma coisa a outra, mas essa é a estrutura geral. Boa. E na quinta-feira vai ser o dia que eu vou responder as perguntas de vocês, as perguntas que vocês fizeram nos vídeos anteriores e nas mídias sociais, então Facebook, Twitter, enfim, tá tudo na minha descrição, Instagram, é só você fazer a pergunta com a hashtag Pili, P-I-L-L-I, que eu já vou saber que você quer perguntar algo para nós. Pode, não precisa ser só para mim, pode ser para qualquer um aqui, assim como as minhas mídias sociais estarão na descrição, as deles também, e também haverão Verão, tá certo, Verão? Se quiser, pega o grande dicionário Rulais, né? Pega, pega o dicionário. Aqui é a Verão. Tá vendo? Aí, a Verão não tem plural, então, gente. Vai ser eu aqui na frente das câmeras, como sempre, tá? A diferença é que eu vou ter mais apoio pra produzir o que vocês gostam de assistir. Não serão só nós que vamos fazer parte disso, é o resto da Pili Mídia também. Então teremos roteirista pra alguns episódios. Roteiro! Algo que vocês gostam muito. Agora temos a Paula, essa brilhante roteirista. Enfim, edição, produção, tudo. A gente vai ter nesses vídeos a seguir, todo mundo vai estar junto para produzir esses vídeos, então vai ser muito legal para todo mundo e a gente não vai perder esse contato que a gente tem, podem ficar tranquilos, isso aqui vai ficar do jeito que tá, a diferença é que vai vir mais vídeo, com mais qualidade, temas variados, mais estrutura, só alegria. É isso, né, Moisa? O que você acha disso que vai acontecer? Eu acho que vai ser muito bom, vai ser foda. Interessante. Não posso falar. E tem um surprise aí que pode rolar às vezes, né? Ah, verdade! Ah, seriam semanas especiais pra alguma coisa que foi marcante. Sei lá, alguém... Eu pego um Camaro tunado, emprestado por uma semana. A gente vai fazer uma semana especial de conteúdo em cima disso. E assim por diante, com viagens e tudo mais. Então a gente vai ter os nossos especiais aí, nossas programações especiais, né? Vai ser bem legal. O que você acha, Índio, disso tudo? Eu acho coisas perdidas. Brincadeira, é? É isso. E só vai trazer coisas boas, né, meu? Mais conteúdo, mais qualidade.
A gente vai inventar umas historinhas bem legais pra vocês também, além de tudo, isso, né? É legal. Às vezes a gente vai ter também o que a gente quer fazer uma vez por mês. Bem ambicioso, mas a gente quer fazer um curta que a gente junta aí todo mundo mesmo pra produzir uma coisa bem legal. Então, a gente tá com a ideia de um curta de terror pro primeiro com áudio binaural. Então vai ser bem diferente. O Lindião vai deitar, né? É, o Lindião... Estou muito empolgada, amigas. E a gente quer muito contar com a ajuda de vocês pras pautas que estão vindo. Porque são 4 programas por semana. É uma pressão bem grande pra gente ter ideias novas. Eu tenho certeza que não tem ninguém melhor do que vocês pra sugerirem essas ideias pra gente. Com base nessa espinha dorsal aí de coisas. Então, podem comentar aqui o que vocês querem ver dentro desses temas, e também pode ser fora, pra gente ter constantemente novas ideias, trazer mais conteúdo pra vocês, e assim todos seremos felizes. E é isso, gente, espero que vocês tenham curtido aí essa ideia, aquela voadora no like se você aprovou a ideia, se você achou legal. Comentem aí o que vocês querem ver no canal, se inscreva se não está inscrito, porque vem muita coisa boa. Eu sou o André Pili. Eu sou o Moisa. Eu sou o Fraz. Eu sou o Índio. Tudo muito bacana, muito legal. Tchau.